Começando o nosso Heavy Metal Online aqui, de fundo nós já estamos vendo aí o DVD Cataclisma Metal Fest, com bandas brutais aí, gostei demais desse DVD. Então tá começando o seu Heavy Metal Online, que terá entrevista aí com Facínora, com Hatred e também uma entrevista com Drowned. Vamos lá então, Heavy Metal Online pra você. Então, com o nosso programa, como vocês viram, nós estamos acompanhando de fundo aí cenas de um DVD do Cataclisma Metal Fest, que tá aqui. Quem me mandou aqui foi o pessoal do Impetuoso Desdém, o Harrison. Valeu aí, vamos acompanhar imagens de fundo desse DVD durante todo o nosso programa. E vamos lá também, eu quero mandar um alô aqui já pro Cernoros, Hurtgen, uma banda que me mandou aqui um CD muito legal do Hurtgen, uma banda de black metal. Me mandou também essa camisa aqui, ó. Legal pra caramba aqui, gostei do som, gostei de toda a produção da banda, valeu pela confiança. Vamos divulgar aqui tanto nosso programa web quanto nosso programa de rádio. E também mandar um alô especial pro Marlon, da Brutal Combat Records, que me mandou esse CD do Madness. Também que eu gostei muito, já estão rolando aí os nossos programas. E vamos divulgar mais aí essas bandas do cenário nacional. Então é isso aí, nós estamos dando andamento aqui, o nosso programa ficou um tempo aí sem... Quero levar nenhuma edição ao ar, eu estava fazendo um documentário sobre os músicos aqui da minha cidade. Estamos com um projeto também de um documentário sobre a Cogumelo Records lá de Belo Horizonte, né? Então tem muita coisa rolando, mas eu quero mostrar agora uma entrevista com o Facínora, banda de thrash metal que eu entrevistei na abertura para o show do Destruction em Belo Horizonte. Bati um papo com o pessoal ali, um papo bem descontraído. Logo depois do show o pessoal tinha tomado umas, foi legal demais. Confere então Facínora Thrash aqui no Heavy Metal Online. Heavy Metal Online aqui no show do Destruction, e aqui ao meu lado eu tô com o pessoal do Facínora, banda de thrash metal que fez a abertura do show aqui. Eu vou bater um papo com os caras estão bastante à vontade aqui depois do show, né? Todo mundo a tranquilo. É demais, viu, velho? Então vamos lá. Eu li, tá no MySpace de vocês lá, que a banda começou assim, de uma forma mais pra galera se divertir mesmo, encontrar, tocar, tomar uma e tal. Depois a coisa foi ficando séria, né, velho? Como é que rolou isso aí? Ah, velho, pior que, tipo, a gente continua meio que nesse espírito. Apesar de a gente ter uma visibilidade maior hoje, a gente continua um pouco avacalhado, pra ser sincero. Mas quando começou assim, que você falou, porra, esse negócio tá ficando sério, que momento foi? Quando vocês gravaram a primeira demo, foi por aí? Ah, mais ou menos por aí. A gente cismou de gravar a demo em 2008, se eu não me engano. E essa demo foi uma correria, que foi eu e o Alan na batera. Eu gravei baixo, eu gravei guitarra, eu gravei vocal. Pode crer. E acabou assim, a gente gravou, começou a divulgar um pouco. Pode crer, os quatro da banda são tudo porra louca mesmo ou tem algum que é mais certinho e pá? Mentira, ó. A galera toda aqui é o pessoal decente, pessoal trabalhador, pessoal honesto, pessoal bonito, mesmo, bonitão assim e tal. Família, são todos rapazes de família, todos responsáveis, você pode ver todos bem aparentados. Muito bem, bem educados. Ninguém é filho de chocadeira aqui, ó. Todo mundo aqui é de família, ninguém nasceu de chocadeirão. Um pouco sobre o trabalho, vamos falar sobre o último CD seu, que foi de 2010, o Hell Is Here. Eu esfraguei o som lá, gostei pra caralho. Como foi gravado esse CD aí? Como foi o momento da banda na gravação desse CD? Pô, velho, foi mó correria, porque tipo, nessa época o Edinho tocava com a gente. Inclusive ele gravou o CD com a gente. E tinha o Ferret também, um antigo baixista que ele saiu. Onde vocês gravaram? Qual estúdio? Foi aqui em BH mesmo? Foi aqui em BH, ali em Contagem, no estúdio Austere, se eu não me engano, com o Daniel, que deu uma moral pra gente no som aí hoje.
Tá sempre dando moral pra gente. É, pode crer. Sempre tá aí na correria com a gente. Vocês são de Betim, né, velho? Mas vocês estão tocando em outros lugares também aí, mais do interior. Como é que tá a agenda de shows de vocês aí? Não, nós somos misturados, né? Ele é de Sarcedo, ele é de Betim, eu e o Alan somos de BH. Não, mentira. Você é de Belo Horizonte e o Alan é de Contagem. O Alan é de Contagem. Mas mora tudo misturado pra caralho, mas assim, a gente, depois do lançamento do Hell's Here, nós fizemos muitos shows em até outros estados, Bahia, tocamos em São Paulo. Fortaleza também, abrindo pro Belfegó. Agora a banda tá mais tranquila, assim, menos shows, mas... É, também a gente tá querendo gravar agora. É, produzir uma parada nova, a gente espera que a gente... Pelo menos consegui gravar um CD esse ano. Eu não sei se vai sair ainda um CD bonitinho lá na capa, com aquela, toda aquela produção que tava. Mas eu espero que pelo menos a gente grave o CD esse ano. Então valeu, vamos lá então, vamos lá. Valeu, esse é o seu Heavy Metal Online com o Facínora, zoando pra caralho aqui em BH, valeu! Apocalypse Black Metal. Voltando com o nosso programa, então, eu quero mostrar. Eu recebi vários materiais aqui nos últimos dias, ou no último mês, né? Vários mesmo. O pessoal de Fortaleza, da Gallery Productions, que me mandou foi o Emílio. Mandou aqui um CD muito legal, que é do Cairon. Essa banda das antigas já. Banda nacional das antigas, que eu gosto demais do som dessa banda. E tava afim de ouvir esse CD, não conhecia ainda. Me mandou muito legal esse CD do Cairon. Me mandou também o Somberlain. Porrada também, death metal porradão. Que me mandou, valeu aí pela confiança, pessoal de Fortaleza, da Gallery. Valeu, vamos trocar essa ideia, vamos divulgando aí esses CDs. Quem quiser divulgar aí, só mandar pra mim que eu divulgo tanto aqui no meu programa web quanto no nosso programa de rádio lá na Aldeia. Da web rádio, que eu vou falar daqui a pouquinho sobre ela também. Mas é isso aí, vamos dando andamento então. Eu quero mostrar uma entrevista agora, uma pequena entrevista com o Drowned, o Fernando Lima, que é o vocalista do Drowned. Eu estava lá no show em Belo Horizonte, show do Master, do Abismo, que eu fui lá. Encontrei com o Fernando, nós batemos um papo e ele falou um pouco sobre o histórico da banda aí, um bate-papo rapidinho. Já que o Drowned vai tocar no dia 13 aí no interior de Minas, em Ervalha, e no dia 14 lá em Juiz de Fora, com várias bandas lá, inclusive o Insanica do Lincoln. Vai tocar junto com o Drowned aqui. Então é a Zona da Mata aí, quente, com os shows. Então vamos conferir esse bate-papo com o Fernando Lima do Drowned. Vamos lá aqui no Heavy Metal Online pra vocês. Vamos falar só um pouco sobre o Drowned, que aproveitar a oportunidade. E, né, como é que estão os trabalhos do Drowned, de divulgação dos dois discos que vocês lançaram aí no mercado? Tem show, tá rolando? Como é que tá? Tá rolando, temos alguns shows agendados pro ano que vem. Porque esse ano já deu aquela parada tradicional, né? As férias e tal. Aquela porra de Natal, Réveillon, aquela confusão e tal. Aí, ano que vem, temos shows agendados no interior de Minas, São Paulo. Estamos aí divulgando o Beligerante parte 1 e parte 2. É isso aí. Vocês fizeram uma turnê pelo exterior também, há um tempo atrás, e agora tá, parece que vai rolar uma outra aí. Como que tá os trabalhos no exterior e a expectativa para essa próxima turnê? Pois é, a expectativa dessa turnê agora é bem melhor, porque agora temos os discos lançados lá, né? E isso aí vai dar uma possibilidade do público de lá conhecer mais a banda quando for ao show. Isso é melhor, isso, né? Gravadores, distribuidores, eles trabalham bem esse mercado lá? Quando vocês chegam lá, você já vê uma receptividade melhor do público quando conhece a banda? Como funciona? Pois é, eu vou saber disso agora, né? Porque é a primeira vez que a gente tem um disco efetivamente lançado lá. Antes era só distribuído. Agora o cara lançou lá, então ele vai fazer a divulgação por lá do disco. Isso é melhor, né? Antes, na primeira turnê, a gente se apegava muito na parada de falar que a banda é brasileira. O cara respeita muito metal brasileiro. Ele sempre fala, pô, metal brasileiro é metal bom. Então quando o cara põe no cartaz, aí... show lotado e tal. Agora eu quero ver com a galera conhecendo mais a banda. Tendo o disco em mãos, quero ver se a turnê vai ser mais
se o público vai ser mais receptivo, vai comparecer ao show, né? Beleza, valeu. Agradecer o Fernando aí. Numa próxima oportunidade, vamos colocar o Drowned aí, fazer uma cobertura, uma entrevista completa vamos com a galera toda. Valeu. Beleza. Heavy Metal Online. Na verdade, o Led Zeppelin quarto do próprio Led Zeppelin, pra mim, é o terceiro lugar. Apesar de eu estar me encaixando ele como heavy metal, é importante lembrar que, na verdade, nós estamos falando dos grandes discos que influenciaram o heavy metal e o hard rock. Eu considero, na verdade, que o Black Sabbath como o pai do heavy metal, provavelmente dito, e o Led Zeppelin como o pai do hard rock. Então a gente vê no Led Zeppelin, na verdade, uma miscelânea, vamos dizer assim, de folk, de blues, de hard rock. Então é inevitável pensar em canções como Communication Breakdown, do primeiro álbum, e a Rock and Roll, que é um heavy metal desgovernado dentro do Led Zeppelin 4, que é o álbum em questão, como também, ao mesmo tempo, a gente ter elementos indígenas como Four Sticks e baladas blues como When the Leaves Break. Stairway to Heaven é uma música tão icônica por fatores até simples de se entender. É uma música gigante, que ela tem vários momentos. Ela tem momento instrumental, ela tem momento reflexivo, ela tem momento de metal, né? Então ela tem o seu momento clássico e o seu momento pesado. E ao mesmo tempo, ela retratou o ocultismo, e com uma letra aqui até mesmo para os próprios, vamos dizer assim, autores, é uma letra um pouco muito confusa, por possuir várias metáforas e várias situações para poder dar a entender. Então, sem dúvida nenhuma, e era uma música que tinha tudo para não rodar em rádio. E no Brasil, além de rodar em rádio, ela foi tema até de novela, o A Top Model. E por falar em shows aí, né, com relação a shows do interior de Minas também, que perto da nossa cidade aqui, é a cidade de Viçosa, e no dia 25 de maio vai rolar um evento legal demais em Viçosa. Quem vai tocar é o Atômica, lá o festival que se chama Viçosa Garage Festival. Quem tá organizando lá é meu amigo André, do Escrotinhos, e nós vamos estar presente lá nesse evento, que vai ter o Atômica, a banda das antigas também, que eu sou um grande fã, e que tá fazendo turnê aí pela América do Norte, México. E eles vão estar em Viçosa dia 25 de maio. Então é isso. Dando uma divulgada aqui, mais alguns trabalhos aqui. Quem me mandou foi o Rommel, da Island Press. Me mandou aqui Impéria. Legal demais esse som, cantado em português. Gostei muito. E o outro chamado Landwork. Também uma banda bem alternativa. Vamos dizer alternativa, um metalzão mesmo. Gostei pra caramba. E é isso aí. Valeu, Rommel, pela confiança também. Quem me mandou foi o Reginaldo Nunes também, né, que me mandou da Malignant Art. Me mandou esse CD aqui do Rectal Collapse. Porrada brutal, zera. E também Death Metal da melhor qualidade. Valeu, Reginaldo, por ter mandado aí. Vamos passar também no nosso programa lá. É isso aí, então vamos dando um andamento do nosso programa. Eu quero mostrar agora a entrevista com o Hatred, que é uma banda do Vale do Aço, lá de Coronel Fabriciano. E o Hatred, eu entrevistei eles num momento onde eles estão parando de tocar cover e estão entrando nas músicas próprias, composições próprias, então estão vivendo essa fase aí. Eu bati um papo com eles com relação a isso e outros detalhes também. Todos nós sabemos que quando a gente tem uma banda, a gente está começando, a gente sempre toca alguns covers e depois a gente migra para as músicas próprias. Eu acho que o caminho certo que o Hatred está seguindo aí, eu vou colocar esse bate-papo agora para vocês conferirem aí o que os caras têm a dizer. Vamos lá então, Hatred, aqui no Heavy Metal Online. We'll be right back.
o seu Heavy Metal Online. Nós estamos aqui no Metal Attack Vale do Aço. E aqui ao meu lado eu estou com o pessoal do Hatred. Com relação à formação da banda hoje, essa semana aí vocês vieram pro evento, mas o vocalista saiu. A gente sabe que essa questão de mudança de formação é uma coisa normal em banda, principalmente de metal, a gente sabe que isso é dificuldade do dia a dia. Gostaria de falar com você o caminho da banda a partir de agora, após esse show. Seria trilhar os caminhos com os quatro integrantes mesmo? Seria isso? Infelizmente teve essa perda aí, mas a gente tá seguindo aí de cabeça erguida aí com o Vitor aí, que já segurava o vocal aí de certa forma. E é isso aí, não estamos ainda, como é muito recente, não está procurando outro vocal, mas é continuar no caminho, a gente está fazendo um projeto aí, estamos com as músicas próprias. Então, a gente vê se você, um repertório seu é hoje principalmente, foram com muitos covers, vocês já tocam covers também há algum tempo. Qual que é a realidade da banda hoje? Quando vocês entram no estúdio hoje, vocês estão exclusivamente dedicando as músicas autorais, seria isso, ou vocês ainda atualizam o repertório de cover? É, cara, infelizmente, você vir aqui tocar só música autoral não satisfaz a galera, né, hoje em dia. Não é culpa de ninguém, isso é normal da galera que curte. Então, assim, a gente tem 6 músicas, né, próprias, estamos gravando mais, estamos compondo mais e tudo, mas a gente tem que preencher isso de cover. E com essa mudança que foi repentina de vocalista e tal, a gente teve que prolongar mais os covers e diminuir um pouco as próprias, porque até por adaptação minha também, né? Mas com o decorrer do tempo aí, nós vamos adequar também as próprias aí, vir com mais próprias e diminuir os covers. Com relação, vou perguntar pro Vitor aqui também, com relação às músicas, eu vi que as músicas têm uma duração muito grande, algumas músicas de 8 minutos, né? A intenção é manter essa linha mesmo, as músicas mais longas, ou vocês pretendem, na hora de gravar, reduzir e colocar as músicas mais diretas? Não, a ideia da banda desde o começo é fazer uma mistura assim, do que cada um que gosta. É um metal progressivo, uma parte igual a última música, a Infernal, tem uma parte meio death metal, mas assim, o foco principal, o enredo das músicas está voltado ao thrash metal. E com as letras em português, né, que é um diferencial aí, que eu acho que a gente tem que valorizar a nossa linguagem, a gente está conseguindo encaixar bem. É difícil encaixar o português, porque nosso ouvido está treinado a ouvir em inglês, né? Com relação a isso, você falou comigo que vocês estão gravando em casa mesmo. A gente sabe que banda tem muita dificuldade, grana para gravar, estúdio hoje fica muito caro, precisa de uma boa produção. Como está sendo o processo de gravação? Vocês gravam em casa? Tem algum programa de computador? Como é que funciona isso aí? Isso, eu aprendi assim de forma autodidata ali, a mexer com sonar e tal, esses programas de gravação. E a galera vai, a gente marca algum dia, o Pedro vai e grava a parte dele, o Vitor grava também e tal. O Vinícius já tá lá em casa, então fica mais fácil, é meu irmão, né? Fica mais fácil a gente compor ali as coisas juntos. E é home studio, mas dá trabalho, como toda gravação dá trabalho, mas é melhor do que se estivesse num estúdio fora aí, demorando mais tempo pra gravar. E a bateria no caso é acústica, gravada mesmo, ou a bateria eletrônica usa algum sistema de computador, como seria? Como é home studio, em casa eu não tenho esse recurso de gravar, né, é manual. Mas é tudo que ele cria e eu pego e transcrevo pro programa. A gente passa para lá, pro programa lá e melhora até chegar no ponto que a gente quer realmente. Tranquilo, velho. Eu queria agradecer vocês aí pela entrevista. Boa sorte pra banda. E a intenção do nosso programa é essa, esse mesmo, entendeu? Fazer esse bate-papo, principalmente com as bandas que estão direcionando para o trabalho autoral, esse é o nosso foco, entendeu? Por isso estamos trazendo vocês aqui, e assim que gravar, manda o som que a gente vai divulgar, esse aí que é o nosso objetivo. Pessoal, acessar nosso MySpace, curtir a gente no Facebook, tá sempre divulgando coisa nova lá, a galera curtir aí a banda Hatred aí, né? Valeu, e assim que estiver pronto, manda lá que a gente divulga no programa e também no nosso programa de rádio, beleza? Valeu, esse é o Heavy Metal Online com o Hatred, valeu! Contra aquele que move o destino.
isso aí, acabamos de conferir a entrevista com o Heritage. Nosso programa agora está chegando ao final, estamos aqui no último bloco já. E eu quero dar um toque sobre os eventos que estão rolando aqui pelo estado de Minas, principalmente, né? A gente, que nós somos de Minas Gerais, está mais próximo da gente aqui. Eu quero dizer o seguinte: vai rolar o show do Paul Dayano aqui no comecinho de abril, aqui em Belo Horizonte. Tem também o Enforcer, que está fazendo uma turnê aí, vai tocar em Conselheiro Lafayette, vai tocar em Belo Horizonte também. Temos também o Order to Kill, que é um evento lá com o pessoal da Web Roots, que o Pedro organiza, que vai trazer o Dominus para ele, a banda de heavy metal tradicional do Brasil, também vai trazer para Belo Horizonte. Além disso, no dia 13 de abril também temos o Ratos de Porão na cidade de Ipatinga. Então tem muitos eventos aí que estão agitando aí o cenário. Esse ano está cheio de shows, né? Eu quero, para finalizar, eu quero mostrar mais um CD que eu recebi aqui de uma banda que canta em português, chamado Nacionarquia. O nome do CD é América Latrina. Gostei demais também. Porradão. Quando eu ouvi assim, achei que era punk, mas não é punk, não. É metalzão mesmo, cantado em português. Muito legal, valeu pessoal que enviou. Eu quero dar um toque também sobre o nosso programa de rádio. Nós temos um programa de rádio todos os domingos, às 10 da noite, né, às 22 horas, na Aldeia Web Rádio. Então lá a gente toca som só de banda nacional, fazendo alguns especiais também aí, um especial de black metal que a gente vai fazer. Então tem uma coisa que rola sempre aos domingos aí, fica ligado lá, o endereço tá aí embaixo, confere que a gente tá sempre divulgando o metal nacional aí. E os nossos contatos aí, nosso site, nosso e-mail, manda material, manda em MP3, manda pelo correio. Vamos que vamos aí, que é o Heavy Metal Online apoiando o metal nacional. E para terminar, eu quero colocar agora um clipe do Impetuoso Desdém, banda de black metal, que está aqui nesse DVD que nós estamos acompanhando de fundo hoje, que é o Cataclismo Metal Fest. Gostei demais da produção, das imagens desse DVD, realmente underground, esse DVD que eu recebi e essas imagens que nós estamos conferindo aí. Valeu, esse foi o seu Heavy Metal Online e daqui uns dias voltamos com um programa novo. Valeu, até mais! Yeah.
Jesus.